Primeira atividade do dia 10 de junho de 2021, quinta-feira. Vocês estão vendo uma figura de fogueira. Estamos no mês de junho, de festa junina. Vamos cantar um trechinho de uma música? Pula fogueira, ioiô, pula fogueira, ia, ia. Cuidado para não se queimar. Vamos colorir e fazer o fogo. Vocês vão pintar bem bonito, depois vocês vão passar tinta na mãozinha e vão deixar um lindo carimbo, tá bom? Vocês vão usar a criatividade, tenho certeza que vai ficar bem bonito.